Vamos ver o que a produção preparou pra gente no telão, por gentileza. É o desafio dos efeitos especiais. Uma cena vai rolar aqui com o tema sugerido pela nossa linda, maravilhosa e hoje muito quente, essa plateia. Muito legal, muito boa, uma delícia. E é o seguinte, só que enquanto isso, duas pessoas ficam de fora fazendo efeitos sonoros. Vamos ver então qual vai ser o tema. Deixa eu pedir o tema aqui. Pra quem eu peço o tema? Me dá aqui, deixa eu pedir um tema. Vem aqui, vamos lá. Qual é o seu nome? Gislaine. Gislaine, qual é o tema da nossa história? Um provador de uma loja de lingerie. Provador de loja de lingerie. O nosso amigo, por favor, puxa agora aí pra mim, por favor. Um provador de lingerie. Oi, boa tarde. Oi, pois não? Então, eu queria comprar uma lingerie pra minha esposa. Aham. A minha esposa. Sai de que elas falam, senhor. Então, eu queria comprar uma lingerie pra ela. Desculpa, senhor. Então, minha esposa, ela queria que eu comprasse. Desculpa, senhor. A porra de uma lingerie. Tá, tudo bem, senhor. Eu vou só abrir essa porta de vidro que a gente costuma separar os clientes. Minha espada. Desculpa, eu sempre ando... Ela liga e desliga. Sim, O vidro está... é novo. Não, acho que a senhora matou um passarinho. Meu Deus, eu matei um passarinho. Tocou a campainha, quem é? Eu. Essa porta faz barulhos diferentes. Essa porta fala inglês. Vai. I love you. Who is the best? Quem veio aqui comprar uma lingerie para ele, mas falou que é pra mulher? Quem é o protagonista da Malhação? Que loucura! Bom, opa! Bom, matou o passarinho, meu Deus do céu. Ele tá vivo! Meu Deus, que passarinho sacana! Eu nunca tinha visto um passarinho numa loja de lingeries, é poético. Pois aqui nós temos vários bichos, passarinhos, aranhas. Aqui é uma loja com várias opções. Olha, senhor, eu vou dar... Peraí, que música é essa que eu estou escutando? Não é nada, senhor. Teu... Um vendedor cantando. Sim, senhor. Esse vendedor, eu tive que amordafá-lo e colocá-lo aí, porque ele não estava cumprindo as metas, você sabe. Mas ele é fã de Lady Gaga? Sim. É sim, Murilo. Ele vai ficar quietinho. Vamos deixar ele aqui. Peraí, a senhora rasgou alguma coisa? Ai, droga, minha calça! Normal. Vem aqui. A senhora poderia pegar um... Viu como eu vi? A senhora faz break dance? Sim, veja. Mas isso é uma outra história. Faça algumas coisas também. Tá? Sim, então, eu vou querer uma parte de baixo vermelha com uma rendinha aqui. Um cavalo entrou na loja? Meu Deus do céu! A senhora conhece mal o cavalo, né? A senhora... Vai. Pra senhora ter montado assim, só poderia ser um pônei.